Então, a verdade. Desde quando abri meu canal, que sempre surge essa pergunta aqui, e algumas pessoas não acreditam, acham que não é verdade, mas sim, é verdade, certo? Eu e o Max somos irmãos de sangue, somos filhos do mesmo pai e da mesma mãe, e a gente mora junto desde sempre, desde quando a gente nasceu. Então, essa pergunta aí é verdade, tá? Pode continuar.